一度問う。 D とは。下がれ。もう話すことはない。イム様、まだコブラ王がここに。イムだと。Curiosidades da cena. Por muito tempo esperamos para ver a voz de Musama aparecendo. E até que fim, agora nesse episódio 1118 de One Piece, ouvimos a sua voz pela primeira vez. Ao que tudo indica, sua voz foi mais pro tom do lado masculino. Ou seja, provavelmente Musama deve ser homem. Contudo, até hoje ainda não foi revelado a sua identidade e a gente vai ter que esperar ainda um pouco mais para ver isso acontecendo. Eu acredito que pode ser que Musama seja até mesmo uma entidade e por isso é bem capaz dele nem ter nenhum tipo de gênero. De todo modo, galera, daqui a pouco eu vou fazer uma análise mais detalhada sobre esse episódio pra gente resenhar um pouco mais aqui no canal. Por isso, já deixa aquele likezão, se inscreve no canal e ativa o sininho pra não perder nenhuma de nossas resenhas. Dito isso, por enquanto isso é tudo. Eu fico por aqui, um abraço e fica com Deus.